bordo, let's go. Ok, ei, mata, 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 ei, mata, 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 ei, mata, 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 ei, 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 ei. Contra o imã, imagina, e minha mulher acima tudo, então me entende, que é mesmo assim, estás a beber, sabe speak, mas é que eu olho para a tua cena, tu és mais um wannabe, então me entende, vais a rimar, eu só te digo, mesmo basta, porque tu estás correndo nas pedras, tem uma forma que tu te arrastas, e entende, mesmo aqui, que eu te mato, e é de fácil, porque hoje tu aqui, não passas a primeira fase, porque é mesmo aqui, entende, tu só descantas, e eu falei base, não parceiro, não é o que tu mandas. Entende, mesmo aqui que eu vou tirar do trono. Foda-se que trono, qualquer um, tu é mesmo só patrono. Porque entende que é assim, tu és só mesmo cabaço, é que tu falas mesmo. Go, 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 go. 3, 2, 1, 2. Sabes como é, meu mano? Falaste a Summer Speed, isso é fodido. Eu estou bebendo a maçã, meu mano, porque é o fruto proibido. Estou a cagar bem essa merda, meu mano. Falaste da base, nada me compara. Falaste da base, mas isto é aquilo que tu metes na cara. Sabes como é que é, tu não estás é pronto para a mensagem. Tu é que não tens a base, porque andas a pôr muita maquiagem. Estou a cagar bem essa merda, meu mano. Sabes que sentes a dor. Armado em bunda com esse chapéu a pescador. Chapéu a pescador, estás aí com um ganda moca. Quando vais à pesca, no máximo comes, é de troca. Essa merda, meu mano, sabes como é que é, isso é sombrio. Quando vais à pesca, eu apareço por trás, ainda te mando ao rio. Estou-me a cagar para essa merda, meu mano, dentro mesmo na casa de matar. Me meteram neste gajo, não está pronto naquela de mesmo de rifar. É bom! Agora, agora, agora. Ok, bora levar a ponto. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Vamos para cima para Iman. Ok, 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 ok. Puto, leva o primeiro round, tudo que vai. Welvin! Tudo que vai. Welvin! Let's go, começa o Iman. Let's get it, let's go. Let's get it, let's go. Ai, ai. Faz altura, não passas de um meia leca. Eu estou-me a cagar para essa merda, meu mano. Eu sou aquele gajo que esmaga fracos. Não vais preocupar nesta merda. Tu não estás à altura, não passas de um caga-tacos. Eu entro nesta merda, meu mano. Sabes como é que é? Isto é só o mel. Este gajo é um caga-tacos, então deve trabalhar no Taco Bell. Eu estou-me a cagar para essa merda. Eu faço franchise e tu entra a matar. Meteram este gajo que não é capaz de olhar e se quer escalar. Tu não estás ao nível, isto é impossível. Eu nesta merda me sou Tom Cruise. Mas se eu for à ponta, eu entro nesta merda, vou à linha e sabes que eu cruzo. Direito para a baliza, entro nesta merda, sabes como é que o Ima improvisa. Vai trabalhar para o Algarve, mas antes de lá chegar também vai passar pela Liza. Devo. Ah, pronto. Ok, ok, rimas em 3, 2, 1, rima. Chapéu de pescador, não vou nesse cântico. Olha para mim, é o chapéu de palha dos mais do Atlântico. Então me entende, porque é aqui, tu aqui, perdes as noções. Porque eu não como minhocas, eu vou para o mar e como tubarões. Então me entende, porque é aqui, porque tu és só cínico. Porque eu como tubarões, eu como até teus críticos. Então me entende, porque é assim, que eu aqui, não sou teu fim. Porque tu és um menino. Eu só te digo, não há pai para mim, não há pai para mim. Porque é aqui que tu paras no calabouço. Porque não há pai para mim,
Eu mato até que vamos no bolso, porque é mesmo aqui que eu o digo que já perdeste, porque eu hoje viro um Thanos. Desapareceste, então... Para Ima. Oh! Para Budo. Oh!